médico de referência, com uma formação humanizada e com acesso ao que há de mais moderno em termos de laboratórios. As inscrições para o vestibular de medicina da FAMENE, maior complexo de saúde da Paraíba, estão abertas. Veja o vídeo. Estamos vivendo um período de transformação, onde os heróis da saúde se destacam pela sua doação, comprometimento e amor ao próximo. A FAMENE aplaude todos vocês. E se você tem um sonho de transformar vidas, as inscrições para o Vestibular de Medicina 2021.1 já estão abertas. Somos referência na Paraíba há mais de 20 anos e uma das mais renomadas do Brasil. E a FAMENE é a única instituição de João Pessoa que conta com um hospital conveniado exclusivo, dois centros de saúde, centro de habilidades clínico-cirúrgicas e selo de acreditação do SAEME. As inscrições vão até o dia 25 de novembro e a prova deve acontecer no dia 5 de dezembro. Por isso, não perca tempo e se inscreva agora em famene.com.br. Para dúvidas, ligue 2106-4777. Vamos fazer uma pausa rapidinha aqui no Tambaú da Gente. No próximo bloco...